Eu e você, não é assim tão complicado. Não é difícil perceber. Quem de nós dois vai dizer que é impossível o amor acontecer? Se eu disser que já nem sinto nada, que a estrada sem você é mais segura, eu sei você vai rir da minha cara. Eu já conheço teu sorriso, leio teu olhar. Teu sorriso é só disfarce e eu já nem preciso. Sinto dizer que amo mesmo, tá ruim pra disfarçar. Entre nós dois não cabe mais nenhum segredo, além do que já combinamos. No vão das coisas que a gente disse, não cabe mais sermos somente amigos. E quando eu falo que eu já nem quero, a frase fica pelo avesso, meio na contramão. E quando finjo que esqueço, eu não esqueci nada. E cada vez que eu fujo, eu me aproximo mais. E te perder de vista assim é ruim demais. E é por isso que atravesso meu futuro e faço das lembranças um lugar seguro. Não é que eu queira reviver nenhum passado, nem revirar um sentimento revirado. Mas toda vez que eu procuro uma saída, acabo entrando sem querer na tua vida. Eu procurei qualquer desculpa pra não te encarar, pra não dizer de novo e sempre a mesma coisa, falar só por falar. Que eu já não tô nem aí pra essa conversa, que a história de nós dois não me interessa. Se eu tento esconder meias verdades, você conhece o meu sorriso, leu no meu olhar. Meu sorriso é só disfarce, porque eu já nem preciso. E cada vez que eu fujo, eu me aproximo mais. E te perder de vista assim é ruim demais. E é por isso que atravesso teu futuro e faço das lembranças um lugar seguro. Não é que eu queira reviver nenhum passado, nem revirar um sentimento revirado. Mas toda vez que eu procuro uma saída, acabo entrando sem querer na tua vida. E cada vez que eu fujo, eu me aproximo mais. E te perder de vista assim é ruim demais. E é por isso que atravesso teu futuro e faço das lembranças um lugar seguro. Você não diz nem mesmo se eu estou errado, e não enxerga que eu estou apaixonado. Mas toda vez que eu procuro uma saída,
acaba entrando sem querer na tua vida. E cada vez que eu puxo eu me aproximo mais, é. E te perder de vista assim é ruim demais. E é por isso que atravesso teu futuro e faço das lembranças um lugar seguro. Você não diz nem mesmo se eu estou errado e não enxerga que eu estou apaixonado. Mas toda vez que eu procuro uma saída, acabo entrando sem querer na tua vida. Ei! Boa noite! Boa noite, show de bola demais. Boa noite, Brasília! Boa noite, meu Brasil brasileiro. Deixa eu sentar. Caramba, bicho. Desculpa o termo que eu vou usar aqui, viu? Que isso? Que... Tô é um todo... prazer estar aqui. Tô todo fodido, cara. Nossa senhora. Meu Deus do céu. Tô ruim, viu? Desculpa o termo aí, tá? Gente, boa noite. Que bom. Mais uma quinta-feira aqui com vocês. Recebendo aqui uma... Olha, sinceramente, uma das maiores duplas do Brasil eu tô recebendo aqui hoje. Gravem esse nome, gente. Gravem esse nome. Luiz Marcelo e Matheus, boa noite. Boa noite, querido. Boa noite, Brasil. Boa noite a todo mundo. Queria dizer primeiramente, né, parceiro, que é um prazer imensurável, um prazer enorme estar com você aqui hoje, né, nesse programa maravilhoso, na sua presença. Um cara super astral também. A primeira de muitas, se Deus quiser, hein? Você sabe o que, que eu e seu pai, os seus pais, temos em comum? Você é cearense também? Não. Luiz, Marcelo e Matheus. Eu fiquei sabendo nos bastidores ali. É. Cara, como é que pode? Dois filhos, pois né? Pois é, os dois. O Luiz Marcelo e o Matheus, que tá com a mãe. Olha, já sabe, no dia que precisar de um substituto, deixa o Luiz Marcelo e o Matheus aqui em Brasília. Eles só não cantam, né? Aliás, os dois cantam. Os dois. Só que, mas, né? Bom demais. São muito tímidos. É. Então vamos pegar essa timidez aí, viu, Luiz? O Matheus. O Matheus, ele é mais solto, pra frente, né? Pra todo Matheus é mais pra frente. É. Quem é o Luiz Marcelo, quem é o Matheus? Eu sou o Luiz Marcelo. É. Sou o Matheus. Irmãos, né? Irmão desde pequeno. Desde que vocês, e vocês vieram do Ceará. Do Ceará, por isso que explica essa cabeça chata aqui que eu tenho, né? É. Nasci lá, vim de lá pra cá com um ano e pouco. Foi 40 dias nascido dentro de um busão quente. Quente, lotado. Dona Fátima e Luiz Marcelo pai, né? Que é nosso pai. Vieram aí tentar a vida aqui em Brasília, né? Foi. E vieram dar esse presente pro Brasil e pra Brasília, que vocês vão estourar, viu? Obrigado. Se Deus quiser, que Deus ouça. Como diz o ditado, a justiça tarda, mas não falha, né? Pode demorar, mas vocês vão arrebentar, bicho. Se Deus quiser, obrigado. Gente, eu tava ouvindo aqui o Luiz Marcelo e Matheus nos bastidores, né? Os caras cantam pra Dedéu. E pra gente não perder muito tempo, cantem pra nós. Vamos fazer assim que a gente começou com tudo, assim, nossa dupla... Quando eu aprendi a tocar violão em 2005. Faz um tempo. A gente imitava o Vitor e Léo, né? Lembra, a gente gostava demais, era uma referência pra gente na época, né? Vamos fazer um deles assim, ó. Vamos ver se você se lembra desse aqui. Yeah, yeah. Na, na, na. Uma areia pra acender e o céu pra se olhar. E tudo está tranquilo por aqui. O sol vai me vencer, eu vou me apaixonar. Não há mais o que decidir. Dos nossos lábios todas as palavras nada dizem. Dos nossos olhos tudo que já vimos foi vertigem. É tudo tão real, mas nada normal. Te lembro e já me sinto ao seu lado no seu mundo.
Identifico com você de um jeito tão profundo, é tudo tão real. Mas nada normal. Yeah. Nada normal. Rapaz, esse fazia demais. Tempo que a gente cantava. Mas é muito tempo que eu tocava essa música. Linda demais. Queria que vocês contassem para nós, para os nossos internautas, como é que foi o início da carreira de vocês. Você já disse que começou inspirado. Nos meninos é, aí, né? Como bons nordestinos, a gente cresceu escutando muito forró, né? Lá em casa era bastante forró o tempo todo. Todo mas, dia. Como Brasil, no meio do Goiás, também inevitável escutar o sertanejo, né? A gente cresceu também escutando Bruno Marrone, Leonardo, Leandro. Isso. Leonardo, João Paulo Daniel. E aí, o que aconteceu? A gente, né? Desde pequeno, a gente tem uma paixão pela música. Tanto que o meu primeiro brinquedo, quando eu era criança, eu ganhei um tamborzinho, aquelas caixinhas que você. A caixa, né? Acústica. De brinquedo, meu irmão ganhou um violãozinho daqueles, que nem toca aqueles trem. Sai nem som, mas é um violão. E aí a gente, né, cresceu, né, com essas referências, sempre brincando e né, se interessando por essa parte musical também. Sabe que meu, agora você falou da caixinha, eu lembrei do meu violão. Meu primeiro salário, viu, Marcelinho? Eu comprei um violão, Giannini. Só que Giannini. Eu sou meio preguiçoso, nunca aprendi a tocar. O primeiro violão também. E aí você sabe quem quebrou meu violão? Pegou o violão, levantou, falou, vou quebrar, se você quebrar, você vai apanhar. Eu vou quebrar, se quebrar, vai apanhar. Ele pegou o violão e pá, arrebentou meu violão. Luiz Marcelo. Que nem lembrava mais disso. Não acredito, não, xará, aí não dá. Quebrou meu... Apanhou. Mas agora tem que dar um violão novo pra ele. Mas meu violão também, o primeiro foi o Giannini, que comprou num bazar. Comprou um bazar. R$30, até hoje eu lembro. Foi. Acho que ficou uns 2 anos parado nesse violão. Dentro da capa, nunca mexi, né? Aí nas férias lá em 2005, Vitor, né? 2005. Vitor, Léo, tocava demais. Eu sempre observava assim, cara, eu quero ser igual esse cara um dia. Aí peguei o violão e comecei a aprender sozinho. Pois no, é, boa e velha, na boa e velha internet, né? A gente aprendeu bastante coisa lá. O meu foi 1975, meu violão. Caramba! 1975, meu primeiro salário. Eu comprei um violão. E até quando que ele sobreviveu aí? Ele quebrou. 1975. A 1990, 92, mais ou menos. Então, 90, ficou 92. Bastante tempo ainda. 92. Eu lembrar, não é? Engraçado, mas eu nunca aprendi. Porque o negócio é o seguinte, o instrumento, você tem que se dedicar, né? Tem que tocar pelo menos 4, 5 horas por dia, no mínimo, para você poder... O segredo é não guardar o violão na capa. Se guardar, já era, você esquece. Deixa em cima da cama, em cima do sofá, deixa em cima da cadeira, que você toda hora vai lá. É verdade. Ele fica mais acessível, né? Você olha ele ali, você faz é nada, vou pegar, vou tocar uma, duas musiquinhas. O segredo ali é esse, não guarda o violão. Alô, você, empresário, que precisa de um escritório de contabilidade sério, procure a ACMD Contabilidade. São 40 anos de história, com competência e profissionalismo junto com você, buscando sempre um saldo positivo para a saúde da sua empresa. Venha conosco e faça parte dessa história. Eu já faço parte, viu? Se não tiver contador para fazer seu imposto de renda, vocês estão ganhando muito dinheiro, vão ter que declarar imposto de renda ano que vem. Ligue 3556-0049, 3556-0049. Não perca tempo, liga logo, porque... Ano que vem já tá aí, né? E o Leão não perdoa, viu? Perdoa não, meu filho. Fale com o Dijan Gomes. Tá, mas aí vocês começaram cantando... Como é o nome dos meninos agora? Vitor Léo. Tô ficando doido, velho. Você com o Vitor Léo, imitando, né? Foi, a gente cantava muito. É, até começar a ir pra barzinho, né? Que barzinho, o que rende é Bruno Marrone. Modão. Leonardo, é modão. Aí... Christian Ralph, e tudo aí... que tiver de bom. É. Né? E aí vocês vão cantar agora o Christian Ralph, porque eu vou pedir, né? Na hora. Vamos lá. Ele te provoca pra mostrar que é melhor que eu. Se você ficar em pé, pode ficar, viu? E joga todo o charme que puder pra ver se me venceu. E olha pra você com aquele jeito de quem vai te amar. Mas o que eu? E
Ele sempre chega nos lugares que você está. E quer aparecer de qualquer jeito pra você notar. Que sim. E pra quem sabe ler um pingo a letra, eu posso decifrar seu jogo de amor. Também sem jogar. Quando o telefone toca, você já não quer atender. Pode ser ele no outro lado pra falar com você. Não sou eu. Acho que é melhor você contar pra ele de uma vez que esse amor é todo meu, eu não divido por três. Sou eu quem faz amor com você à noite. Sou eu quem dá a vida se preciso for. Faz ele ver que o seu grande amor sou eu. Alô, Cristi Ralf, obrigado. E aí, em 2012, vocês resolveram se profissionalizar. Isso, 2012. Isso. Agradecer aqui ao Demetrio, que eu não sei, lá no Barril 66 foi a primeira porta que abriu pra gente. Foi. Demetrio é o cara que manda aqui na Canagolã. Grande amigo Demetrio, conterrâneo nosso, inclusive. Nosso, pois é. Grande amigo Demetrio, um beijo, um abraço, viu, cara? Um abraço. Demetrio, Hermeto, mandam. Você inclusive, Hermeto. Parece muito com o Hermeto, viu? Hermeto, também, grande amigo Hermeto também. Keilinha também. Eternamente grato, viu? A noiva do Hermeto, grande amiga nossa também. Keilinha que fundou nosso primeiro fã-clube, né? Fez o fã-clube nosso. Vocês, no início, vocês tiveram algum tipo de dificuldade? Ou sempre tiveram um mercado escancarado pra vocês? Como em todo lugar, acho que é bem fechado o mercado, principalmente em Brasília, sabe, cara? A gente sempre sofreu com isso, né, parceiro? Mas sofreu demais, assim. Sempre fomos independentes, nosso empresário é nosso pai, né? E aí já ajudou bastante e a gente vai sempre tentando meter o pé na porta mesmo. É. Né? Porque, assim, é um mercado, como ele já citou, né? Que em Brasília é um pouco fechado, né? Tem. A gente sabe como funciona, né? E também tem muita gente que gosta de derrubar os outros, né? Então já passamos por várias e várias situações que a gente não gosta nem de lembrar. Né? Vai fazer participação no lugar, acontece alguma coisa, alguém mexe no som, alguém vira uma caixa, alguém faz alguma coisa. É isso, mas bem no começo, né? Graças a Deus, nos últimos 2 anos, né, parceiro? Deus vem abençoando muito a nossa graças carreira. Graças a Deus. E graças a Deus, onde a gente tá tocando, a gente tá ficando e firmando os projetos. Exatamente. Nossos, bem legal, mas é porque vocês, além de talentosos, são simpáticos. Obrigado. São educados. Obrigado. Os pais de vocês souberam da educação. Ah, com certeza. Obrigado. E aí as coisas vão dando certo, né? Não tem como dar errado, né? Não tem como dar errado, bicho. Deus vai abençoando, né? Cada vez mais, graças a Deus. E CD, vocês já gravaram? Gravamos um CD em 2014. Nosso primeiro CD, um primo nosso, ele compõe muito bem. Inclusive, um abraço pra ele, Cleiton Chimenez. Abraço, Cleiton! E sentamos um dia assim, ele mostrou umas letras. Eu, cara, vamos fazer um CD. Eu fiz as melodias, né? Gravamos um CD com 8 faixas. Inclusive tá no YouTube, quem quiser lá, Luiz, Marcelo e Matheus, no YouTube. Com músicas inéditas? Músicas autorais. Inclusive tem uma que tem mais de 1 milhão de acesso à música nossa. Música Vou Te Dizer Não. Música canta boa. Aí pra nós, tem como cantar ao vivo aí? Estilo Vitor Léo, bem romântica essa. Isso é boa. Eu imploro por amor, por carinho e atenção, mas você sempre insiste em dizer não. Iludida numa vida que não tem sentido algum, deixa eu te provar que eu não sou qualquer um. Sou um cara romântico que tem sentimento. Quero alguém pra vida inteira e não só por um momento. E você acha que eu sou bobo por pensar assim? Só porque o amor é o que eu quero pra mim. E preste atenção no que agora eu vou dizer. Agindo desta forma, só você quem vai perder. Vai aparecer quem me tire da solidão. E quando você me quiser, vou te dizer não. E uma coisa que me chamou muito a atenção da dupla
A questão do. Esse negócio do segue líder, como é que é isso? Como é que pintou essa coisa? Segue o líder, rapaz. Que é o compositor dessa música, o Lucas Prata. Um abraço, Lucas Prata. Um abraço. Parceiro nosso também. A gente foi em Valparaíso pra buscar essa música pra gente poder gravar ela, que a gente gostou pra caramba. E ela tinha pegado de forró, que lembrou muito o nosso. Quando a gente escutava forró com sertanejo. Rapaz, dá pra misturar um negócio bem legal. E fazer um estilo bem legal pra essa música. E tava naquela alta de Flamengo segue o líder, né? O ruim é que quando a gente fazia segue o líder. O pessoal achava que era só o Flamengo, né? Mas esse ano aí... vamos ver. Vamos aproveitar a onda também, né? E aí eu fiquei sabendo, um passarinho me contou que vocês fizeram um clipe dessa música, é verdade? Fizemos. No ano passado, né? Final do ano passado, junto com o Fred, né? Da Sogra em Eventos. Isso. Um abraço, Fred. Aí. A gente fez um clipe dela, cara. Ficou muito bacana, inclusive. Muito legal. Segue o líder. Vamos executar o clipe? Vamos lá? Solta aí. Vamos ver. Segue o líder, papai. No jogo do amor, você me deixou na zona do rebaixamento. Só que o jogo virou na prorrogação do segundo tempo. E eu que pensava em você, te esqueci. Você que tinha me esquecido, lembrou de mim. O mundo deu volta, a catraca girou. Eu assumi a liderança desse amor. Segue o líder. Eu que corri atrás, agora você vai correr. Segue o líder. Tudo que eu corri, eu quero ver você correr. Segue o líder. Eu que corri atrás, agora você vai correr. Segue o líder. E eu que pensava em você, te esqueci. Você que tinha me esquecido, lembrou de mim. O mundo deu volta, a catraca girou. Eu assumi a liderança desse amor. Segue o líder. Eu que corri atrás, agora você vai correr. Segue o líder. Tudo que eu corri, eu quero ver você correr. Segue o líder. Eu que corri atrás, agora você vai correr. Segue o líder. Tudo que eu corri, eu quero ver você correr. Pô, que barato, hein? Só é muito legal porque negócio de segue líder é coisa de flamenguista, né? Isso, é, cara. Mas sabe qual de nós dois é flamenguista? Nenhum. Ó, São Paulo vai ser líder ainda, hein? Será? Vai, daqui a uns 30 anos aí. Mas é interessante. Interessante porque vocês acabam, sem querer, né? E mexeram com a torcida do Flamengo e com isso vocês ganharam muitos fãs, né? Ah, com certeza. Sou flamenguista desde pequeno agora. Mas também, por exemplo, o rádio também, que é líder de audiência, também tá usando nossa música, né? Ah, tem o pessoal também dos estados aí também. Quem tá aqui em Brasília e quem que tá tocando vocês? Atividade FM, né? Disseram que fizeram lá uma proposta pra tocar. Isso. Vocês já iniciaram a tocar. E tem os políticos também tocando lá da Bahia, que tá tendo essa música aí como líder. Entraram em contato com a gente. Eu falei, opa. Mas estão pagando os direitos autorais? Certinho. Estamos entrando aí. Mandaram até o paródio pra gente gravar esse ano. Mandaram aí sim. Porque política é o seguinte: você tem que receber adiantado. Com certeza, né? Exato. Senão, se não receber adiantado, vai tudo pra cueca. Agora, o bom é que se fosse na frente, agora a moda é atrás, né? Pois é. Mas tudo bacana da cueca e pegar mal pra caramba. Pegou mal essa história da cueca. Nossa senhora. Né? Os caras não aprenderam até hoje. Não aprenderam, ainda vão aprender, né? Vamos botar um whisky aqui, um whiskyzinho. Isso é desde o início, isso é desde quando começou o Brasil. É verdade. Eles pegaram, com todo respeito, eu tenho um carinho enorme por Portugal. Nós moramos há 3 anos. Legal. E eles pegaram tudo de ruim que tinha lá e mandaram pra cá.
E aí virou essa zona toda. Essa bagaceira, né? Que virou. Bagaceira toda. Mas, e se deixar só os índios aqui, com certeza não... Tava melhor, né? É, e talvez nós não estaríamos. E talvez nós não estaríamos aqui. Ainda tem que constatar. A gente tava cantando em. Tava cantando em Tupi-Guarani. Mas é isso aí, vamos fazer o seguinte. Eu tenho que explorar vocês. Como é que é? Porque senão meu WhatsApp depois, pô, os caras foram no seu programa e você não deixou eles cantarem. Cantem pra nós. Acontece. Vocês não cantam aquela música do menino, não, hein? De quem? Do... Nova York? Vamos. Dá pra sair agora, Nova York? Nova York. E essa é a história de um novo herói. Cabelos compridos a rolar ao vento, e pela estrada no seu caminhão, nananã, cravado no peito a sombra de um dragão. Tinha um sonho de ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso na estrada, e aí, saudade vai, vai, vai. Saudade vem, vem, vem te buscar. Saudade vai, vai, vai. Saudade vem, vem, vem te buscar. Ei, Nova York! Luiz Marcelo bateu! Aí sim! Marcelo. Aqui no Marcelo, os aí convidados agora. Você acha que tem muito Marcelo aqui nesse estúdio? Você é bom demais. Bom demais. Bom demais. Agora eu fui informado, você sabe que eu sou um cara muito bem informado, né? Rapaz! E vocês fazem uma média de 10 shows por semana. Eu queria que você me contasse... Como é que vocês dão conta, cara? Como é que vocês se viram pra poder dar conta do recado? Rapaz, é difícil. É muito difícil. Graças a Deus, por exemplo, a gente vê os projetos fixos, né? Aí fica mais fácil que já conhece mais ou menos o som, a galera e tudo mais. Mas quando vem coisa nova, por exemplo, que eu tava comentando com você, que quando o som tá ruim, tem que forçar a voz 10 vezes mais, igual... É, fica mais complicado. Fica complicado. A gente vai tentando, né, ali... Até porque eu também tenho outro trabalho, né? Eu também trabalho durante o dia, eu tô até de férias agora, mas mesmo assim daqui a pouco volta, né? Então, meu amigo, é difícil. Yeah. Às vezes você começa a tocar, num dia, numa quinta-feira. Começa às 8, você termina de tocar duas e pouco da manhã. E aí daqui que você saia da casa de show, que você cumprimente as pessoas, o pessoal quer tirar foto, quer dar atenção pros amigos também. Aí você chega em casa... Madrugada, dorme pouco, mas é isso aí. Pensativo, mas graças a Deus, né? Porque nessa pandemia mostrou pra gente aí, cara, que... É muito gratificante, cara, é muito bom. Hoje ficou 6 meses parado aí, cara. E o Matheus também tem emprego paralelo? Não, eu vi só na música. Eu costumo orientar os artistas, principalmente os que estão começando, porque eu sempre, tô com 47 anos de carreira, sempre tive emprego paralelo. Porque não é fácil, viu, gente? Você que tá aí querendo cantar, que gosta de cantar... Obrigado. A vida do cantor não é nada fácil. Você vê os meninos aí, ó, 10 shows por semana, ralam pra caramba, é ralação, é muita ralação, não é? E é sempre bom que, além de cantar, você tenha um emprego paralelo. Você vê, agora tivemos essa pandemia aí, não é? Se ele não tivesse um emprego paralelo, eu tava aí. Pois é. Passando o chapéu, né? Eu aqui, viu? Foi 6 meses. Seis meses os boletos chegando. Tô com coleção de boletos lá. Inclusive, vamos sortear, viu, gente? Os boletos pra pagar. Então, graças a Deus, é um conselho que eu dou pro pessoal que tá começando a carreira, querendo cantar. Olha, faça as duas coisas. Cante, faça seus shows, mas tenha alguma coisa por fora. Pese de mim. Porque quando vem a pandemia, meu amigo, negócio não é fácil, não. E ninguém sabe o que é que vem aí pela frente, né? Essa é a grande realidade. Amanhã, né? Você tem que estar sempre preparado, né? Tem que estar sempre se renovando. E outra coisa, tudo isso que aconteceu também serviu para não só os artistas, né? Mas todo mundo em geral, todo mundo se reinventar, né? Fazer novas formas de negócio. A gente, por exemplo... A gente fez algumas lives, a gente fez 4 lives, não foi? Foram, 4 lives. Nesse período de pandemia, fizemos 4 lives, assim, graças a Deus foi muito boas, né? Mas assim, mais mesmo voltada para divulgação, arrecadação de alimentos também para instituições, foi bem legal.
Né? Inclusive, mandar um abraço pro Fred, né? Da Sogne Eventos. Isso. É nosso parceirão, cara. Ele que proporcionou pra gente, né, toda a estrutura de tudo aí pra lives, tudo fazer essas lives. E foi incrível, assim, a gente foi se reinventando, né? E em paralelo a isso também, gravando vídeos novos, trabalhando em músicas novas também, que é sempre bom, né, você estar ali na ativa. E montando um show novo, né? Um espetáculo novo. Exatamente. E a pandemia, ela atrapalhou um pouco os planos de vocês, os trabalhos de vocês? Atrapalhou totalmente. Totalmente. Pra você ter uma noção, a gente tava com planos de gravar DVD no meio do ano agora. Puxa, exatamente, com músicas inéditas e músicas do nosso amigo... Chega o Kramer. Chega o Kramer é um grande compositor do Brasil, inclusive compõe para artistas gigantes aí, tem várias músicas famosas no mercado. Selecionamos na época 8 músicas pra gente fazer um DVD muito legal e a pandemia veio e acabou. E ele é de onde, esse rapaz? Ele, em Goiás, né? Tá em Goiás ou tá em São Paulo? São Paulo. Mas ele vive nessa ponte, né? Ribeirão. E, cara, ele é um compositor assim, extraordinário. Extraordinário. Quando ele vier a Brasília, traz aqui no meu programa. Com certeza. Eu digo o Kramer. Abraço, viu? Abração. Ser humano incrível. Acabou de receber um convite aqui do Marcelão aqui também. Você não chama Marcelo não, mas você pode vir. Agora me diga uma coisa, vocês chegaram a fazer, mesmo que escondido, algum show durante a pandemia? Eu queria, viu? Eu queria, viu, pagar as contas. Teve algum? Escondido? Não, acho que só depois desse finalzinho, né? No finalzinho, teve. Acabou a pandemia, mas quando começou a normalizar tudo, que a gente voltou aos poucos. Mas no meio a gente não fez, não. Mas no meio não. Mas pra proteger nossos pais também, que nossos pais sempre estão com a gente no nosso show, sempre. Todos os shows. Meu pai principalmente, né? Vamos fazer o seguinte, o povo não ficar me ligando depois reclamando, cantem pra nós. Mostro quando sua mão vem passear no meu corpo, atrevida minha sanha, me atiça, me arranha, me deixando quase louco, louco, louco. Mostro quando seu olhar quer te ver dentro do meu. Minha pupila dilata, o segundo relata que o meu amor é seu. Só sei que você faz de um jeito assim que alguém jamais tirou de mim. Do puro mel que eu guardei para você um fundo especial. Só sei que você dá tudo que tem, igual a você não há ninguém. Um alto astral que ama é o vem que apaga qualquer mal. Qualquer mal. Alô, Bruno Marrone, meu filho. Isso é bom demais. Opa, ô bicho. Que é isso? Assim não dá nem pra eu cantar, né, cara? Olha só. Os caras cantam muito. Que é isso, cara? Obrigado. Os caras cantam você muito. Você podia cantar pra nós também? É, velho. Vocês deixam? Na hora, mano. Vocês deixaram um serão desse? Vocês deixaram, eu canto. Você sabe que esse programa aqui foi feito pra vocês, né? Esse programa era lá na TVN, lá em Itaguatinga. E aconteceu o seguinte: no primeiro programa, o convidado furou, cara. Que deselegância. O convidado furou. Que deselegância. E aí eu tinha levado um amigo meu que toca violão e tal. E no sufoco lá na hora eu tive que cantar o programa todo. Cantei e tal, né? Passou. Quando foi no segundo programa, o convidado seguinte estava presente. E aí eu não cantei, deixei só o convidado cantar, né? Porque na verdade o programa foi feito para os convidados, não para eu cantar. Aí quando foi durante a semana, a galera, pô, bicho, você tem que cantar. Eu falei, mas não é pra... Você tem que cantar. E aí eu passei a cantar no programa. Por favor, continue cantando. Mas só se o convidado permitir. Fala em cobrança que é o seu Lato Gang agora. São Paulo. Marcelo José. Solta aí pra nós, Marcelo. Compositores da música popular brasileira. Essa música é sensacional. Renato Teixeira. É de sonho e de pó o destino de um só. Feito eu perdido
em pensamento sobre meu cavalo. É de laço e de nó, de gibeira ou giló, dessa vida cumprida a sol. Sou caipira, vira fora Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina-me na escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, vira fora Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina-me na escura e funda o trem da minha vida. O meu pai foi peão, minha mãe solidão, meus irmãos perderam-se na vida em busca de aventuras. Descasei e joguei, investi e desisti. Se a sorte eu não sei, nunca vi. Sou caipira, vira fora Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina-me na escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, vira fora Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina-me na escura e funda o trem da minha vida. Me disseram, porém, que eu viesse aqui pra pedir-te romaria, prece e paz pros desaventos. Como eu não sei rezar, só queria mostrar meu olhar, meu olhar, meu olhar. Sou caipira, vira fora Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina-me na escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, vira fora Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina-me na escura e funda o trem da minha vida. Rapaz, que é isso, hein? Viva Nossa Senhora. Repiei aqui várias vezes aqui. Sério mesmo. Que vozerão, cara. Viva Nossa Senhora. Vocês fizeram Segue-me? Fizemos. Qual paróquia? São José Operário, lá da Zona Norte, 404 Norte. Ah, sim, Padre Evandro. Padre Evandro. Padre Evandro, grande amigo. Padre Evandro. Padre Evandro. Cantei muito lá na paróquia dele. Sério? Quando eu era aqui na Asa Sul, na São José, né? Ali na 602 Sul. Era lá? Era. Antes era lá, né? 602 Sul, ali onde tem o seminário, sim, a Rádio Nova Aliança. Porque meus pais moram na 205, a gente foi criado lá, né? 205 Norte. A gente. Então, frequentando 404. Foi aí, fazer parte do grupo jovem e tal. Desde molequinho, a gente cresceu dentro da igreja. A gente tocou na igreja também, a gente começou lá. Tocava bateria aí, na igreja. E aí, depois, ele foi lá pra 604 Norte. E deve estar lá até hoje, né? É hoje. Grande Padre Evandro. Padre Evandro, qualquer hora dessa, fazer uma visita pro senhor, viu? Boa. E a música católica, vocês cantam alguma coisa? Já cantaram? Já. Já, a gente cantou, começou dentro da igreja, né? Isso. Nós vamos lembrar aqui, João. Fazer uma? Bom, na hora. Fazer, poxa, aí. Se vocês cantarem uma música católica aqui, vai ser tudo de bom, né? Vamos fazer. Vocês cantam pra Dedéu, como diz a Carminha. Obrigado. Quanto eu esperei e ansioso queria te ver, te mostrar meu coração, não podia me conter. Eu dei
decidi, Senhor. Hoje quero as almas viver e te mostrar meu coração, tudo o que tenho e sou. E por mais que me fale, não vou desistir. Eu sei que nada sou, por isso estou aqui. Mas eu sei que o amor que o Senhor tem por mim é muito mais que meu. Sou gota derramada no mar. Ah, e de mim também o Senhor me esperou. As tardes encontrou saudade em seu lugar, mas ao me ver na estrada tão longe, um santo se alegrou e foi correndo me encontrar. Me perguntou nem por onde eu andei, os bens que eu gastei, mas nada me restou. Mas olhando em teus olhos, somente me amou e ao me beijar, bom demais, me acolheu num abraço de pai. Desculpa que deu meus olhos brancos no meio da música, mas é tudo certo. Tinha outra que eu cantava, na Camunhão, que eu gostava. É aquela. Como é, é assim, ó. Sei que o seu coração dói. Sei que o mundo me distrai. Não, não se entrega assim, não. Vale a pena viver. Nova vida viver, vem, deixa tudo para trás. Se nova vida você vai ganhar, se a Jesus se entregar, vale a pena tentar experimentar o amor de Deus em mim. Está também no ser. Está vivo em nós, tem nome é Jesus, a verdade, o caminho, a luz, e a luz. É Marcelão, vai. E ele veio nos dar a paz, seu amor é demais. Está vivo em nós, tem nome é Jesus, a verdade, o caminho e a luz. Eita coisa boa! Essa música é linda, linda. Bom demais! Caramba, agora me diga uma coisa boa. O show de vocês, vocês atendem pedidos ou vocês saem de casa com ele repertório já pronto? Mas se chegar no meio do show, a galera, ô, canta o Bruno e Marlon aí. Cara, a gente ama fazer pedido, porque geralmente também quando a gente não sabe a música, a gente já bota pro próximo, ó, pessoal, faz isso aqui. Então, porque... 8 anos fazendo isso, né, parceiro? É. O repertório vai aumentando. E outra coisa, o que a gente faz também? A gente já sai de casa com o repertório pré-montado, assim, né? Os blocos prontos, aquela lista de música, as músicas disponíveis, vamos dizer. É porque cada local é um local, cada local tem uma peculiaridade, entendeu? Você chega num local, tem um pessoal mais animado, isso. Tem uma hora que o pessoal tá mais sentado, então você vai tendo o feeling do show. É. Mas já tem vários shows que a gente planeja uma coisa, a gente faz coisa nada a ver, sabe? Você vai cantando de acordo com a cara do povo. Vai pedindo, caraca. Não, e tem um povo vai pedindo umas coisas esquisitas. Nossa senhora. Daqui a pouco a gente tá tocando modão, o cara chega, eu toco o Michael Jackson aí, eu falo, lógico, agora. A gente então toca a boate azul aí. Segura assim. Doente de amor, um pouco remédio, uma vida noturna. E com a flor da noite e uma boate aqui na zona sul. E a dor do amor
E é com outro amor que a gente cura. Eu vim curando nesse sinal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando como o clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. Pra dama da noite que estava comigo também foi embora. E fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Saí de que jeito, sem rumo, para onde vou? Muito vagamente eu me lembro que estou em uma noite aqui na zona sul. E eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher. A flor da noite na boate azul. Essa música campeã de pedido, embaixo. Sério. Agora já aconteceu de vocês estarem num show, em pleno show. O cara chega pra você, igual, isso já aconteceu comigo, tá? O cara chega pra você, canta música tal, por exemplo. O cara chegou pra mim e falou, canta Pablo. E eu não conhecia o Pablo, não conhecia o trabalho dele. Mas ele me encheu o saco, viu, gente? O show inteiro pedindo Pablo. O que eu achei interessante é que eu toda vez, pô, bicho, eu não sei essa música e tal, mas de vez em quando ele vira com a namoradinha dele, canta Pablo. Um garotinho assim, novinho igual vocês, né? Uhum. E aí eu, pô, fiquei, aquilo me incomodou muito, falei, cara, você tá atrapalhando o meu show. Mas ele, acho que ele tava meio doidão, né? Ele não tava nem ligou. De vez em quando ele vinha, pá, quando acabou o show, eu chamei ele. Engraçado que ele não foi embora, ele curtiu o show todinho, dançou. Dançou o show todo, cara. Acontece demais. E aí, quando eu cheguei em casa, eu falei, pô, tem que saber quem é esse tal de Pablo, né? A sofrência. Aí eu fui pesquisar, o cara tava estourado no Nordeste. Não tinha chegado, sim, em Brasília ainda. O cara foi pro Nordeste, chegou lá, curtiu o Pablo e veio aqui, chegou aqui e pediu. Tem demais. E aí eu comecei a cantar, fui um dos primeiros a começar a cantar a música do Pablo aqui em Brasília. Por causa do menino lá. É, por causa desse garoto. Aí no fim acabou o show, pedi desculpa pra ele, pô, você desculpa aí e tal. Ele falou, não, tio, ainda me chamou de tio. Aí não, aí já é sacanagem. Me chamou. Aí já é o cúmulo. Falou, não, tio, muito bom. O show do senhor é muito bom. Legal, eu falei que meu show era muito bom, mas eu não cantei a música dele, acabei não cantando até porque eu não conhecia. Mas já aconteceu no show de vocês. Vocês estarem fazendo um show, em pleno show, e chegar alguém. Demais. E quase todo dia. É, porque tem sempre uma pessoa que gosta de uma música de tal cantor, né? Que representa aquela pessoa, só que não é muito conhecida, né? É. A pessoa quer que a gente cante essa música. Né? E também o que acontece? Tem muita gente também, né? Que, por exemplo, né, acontece muito em show nosso. Você tá aqui numa casa, tem 150 pessoas. Tem 149 pessoas em pé dançando. Aí chega uma pessoa e toca aquela música romântica lá. Aí a gente vai levando, não, agora daqui a pouquinho, quando for a parte do romantismo. Acontece muito também, né, da gente. A gente toca sertanejo, toca um pouco de forró também. Nosso repertório, ele é bem eclético. A gente toca até um sambinho, um pagodinho no meio. E quando você faz aquela sequência de forró, meia hora de forró, aí quando você muda, o cara vem, dá pra cantar forró aí? Não, aí teve um dia, que a gente tava tocando, né, a gente toca um pagodinho, mas é uma coisa mais raiz, né? Um Raça Negra, né? Um Só Pra Contrariar. Aí o rapaz chegou, toca tal música de fulano, de tal, de não sei quem. Eu falei, o quê? Mas desse jeito, não. E churrasco também, você canta 4 horas seguidas, ninguém tá nem aí pra você. Aí você levanta 10 minutos pra comer alguma coisa, aí os caras, só vem pra comer. Né? Eu gosto quando o pessoal me chama também. O pessoal me chama pra sair, é uma delícia. O pessoal, fala Marcelão, bom dia. Oi, assim, né? Um aberto e um fechado. Bom dia, tudo bem? Não, vou fazer um churrasco aqui em casa. Leva o violão, tá? Ok. Boneco da carne. Mato, você falou em modão aí. Mato Grosso e Matias, sai alguma coisa? Mato Grosso e Matias? Deixa eu lembrar aqui. O que a gente sabe do bom dele? Eita, aí matou o velho. Você me pede na carta, eu desapareça. Que eu nunca mais procure, um pra sempre te esqueça. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido.
mas te esquecer é bobagem, é tempo perdido. Ainda ontem chorei de saudade. Eita, relendo a carta, sentindo o perfume. Coisa boa! Mas que fazer com essa dor que me invade? Mato esse amor ou me mata o ciúme? O dia inteiro te odeio, te busco e te caço. Mas dos meus sonhos à noite eu te vejo e te abraço. Porque os sonhos são meus, ninguém rouba e nem tira. Melhor sonhar na verdade que amar na mentira. Vai, vai. Ainda ontem chorei de saudade. Relendo a carta, sentindo o perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mata esse amor ou me mata o ciúme. Marcelo José! Marcelo José, Luiz Marcelo e Matheus! Participação ilustre aqui. Porra, bicho, que maravilha. Nossa, aqui é nóis. Tipo, bom demais. Como é que tá o coração de vocês aí pra essa volta triunfante aos palcos, né? Passou a pandemia, a gente tá todo mundo aí voltando aos poucos. Sim, vocês sim. Tiveram alguma expectativa? Como é que tá? Como é que o coração de vocês está suportando graças isso? Graças a Deus, Marcelo, voltou melhor do que a gente imaginava, sabe? Com certeza. Acho que o pessoal não aguenta mais ficar em casa, né? Tá tudo voltando os botecos e as boates, né? É. Cara, mas graças a Deus voltou melhor do que a gente imaginava. A gente pensou, a galera não vai sair não, né? Meio da pandemia e tal. Engano nosso. É. A gente voltou todos os shows lotados graças a Deus. Que Deus abençoe mais e mais. É. Agora me diga uma coisa, curiosidade. Pessoal, hoje semana passada foi meu primeiro show, né? E a galera tava de máscara. Os shows de vocês, as pessoas estão usando máscara, estão respeitando. Como é que tá nos shows de vocês? Tá tendo distanciamento só das mesas, né? Mas máscara, que o pessoal bebe... Você quer que eu seja sincero ou simpático? Não, depende. Sim, se estão respeitando, né? Pra transitar no bar, usa-se a máscara. Isso. É, tem todo o cuidado de higienização. Isso. Também, álcool em gel, álcool pra dentro, álcool pra fora. O pessoal esteriliza por dentro e por fora, inclusive eu. Eu tô falando isso porque tem que tomar muito cuidado. Ah, sim, sim. Né? Você vê que a Europa voltou com força total, né? Eu vi essa notícia ontem. É extremamente preocupante. Cara, a nossa maior preocupação, que eu repito aqui, é nossos pais, que eles sempre estão com a gente, então já fecha o show já, quero um cantinho especial ali. E nós, principalmente nós, artistas, temos que tomar cuidado para ver se isso não é uma jogada política. É. Né? Você vê que a coisa voltou na Europa, né? E aqui estão dizendo que acabou. Realmente os números são, né? É, tá bem. Estão decrescendo. Que até desativaram, né, o hospital de campanha em Brasília. Tá bem. Mesmo com os boletos chegando e tudo mais, eu era contra a volta de tudo. Mas como voltou tudo normal. Shopping, tudo. Voltou shopping, tudo, não vou ser meio que injusto com nós artistas, né? Não deixar a gente voltar. É, e eu vou te dizer que esse ramo de eventos sofreu muito com isso aí, cara. E querendo ou não, foi o último a voltar também, né? É. Questão de eventos. E voltou assim, né? Esses grandes festivais, tá tendo até alguns em Brasília de drive-in, tá tendo, né? Essa questão de drive-show é uma tendência nova no Brasil inteiro. Mas grandes festivais mesmo, aqueles que, né, lotam, assim, vai 30, 50 mil pessoas. Ainda não tá tendo, né? Você falou no drive-in. Vocês entraram no circuito? Do não, a gente não entrou ainda. Vamos ver se vai dar ainda pra entrar. Vai abrir de novo. É. Aí talvez na próxima leva a gente já vai estar dentro aí, se Deus quiser. Vai abrir de novo. Se Deus quiser. Oportunidade, hein? Se puder, tiver um convite aí pra gente. Chama nós, a gente vai, viu? Toca em tudo. E o lance do DVD? Aí vocês iam gravar, né? Sim. A gente ia gravar com músicas inéditas, né? Mas agora por causa da pandemia, mas teve outra oportunidade aí agora de fazer um projetinho, de gravar
músicas antigas. Um estilo bem, bem acústico, né? Fazer um DVDzinho bem legal. Bom, o que, por exemplo, que vocês estão querendo gravar de antigo? Especial. Parece um sonho, a gente fica junto, andar a pé na chuva, sem medo de amar. E lembrar de tudo que vivemos, nas noites de domingo, da mágica no olhar. Aceitar que tudo se perdeu, amor não dá. Ouvir meu coração pedindo pra você voltar. E vai passando o tempo e eu não sei me controlar. Não dá, ficar sem você não dá. Engraçado, rapaz. Eu, pra mim não existe música velha. Você pega uma música. É, pra, você pega uma música como Evidências, por exemplo. Sabe, música temporal, totalmente. Você sabe, né, quantos anos tem Evidências? Uns 30, 40? Você tá completando esse ano 30. Você matou a charada, hein? Tá completando esse ano 30 anos. Nossa. Que Chitãozinho e Chororó gravaram Evidências. É o hino nacional brasileiro já. Eu vi uma história que ele não ia gravar essa música, né? O Chitãozinho não queria gravar essa música, minha, na Evidências. Depois decidiu gravar. Foi, na última hora. E ainda bem que ele gravou e deu esse presente pra nós, né? Pois é, e pra ele também, né? Porque os caras arrebentaram, né? Quem nunca sofreu com essa música, pelo amor de Deus. Eu gravei Evidências. Nossa, é linda demais. É, muito bonito. É muito show, a gente termina com Evidências, né? Que é muito show. Ah, é, o pessoal perde, cara. Vocês querem ter Evidências? Canta. Então, eu vou pedir pra vocês encerrarem o programa com ela, viu? Perfeito. Show. Eu acho engraçado uma coisa também, nos nossos shows, né? Você pode estar no show mais jovem que tiver. Pessoal jovem, galera nova e tal, você acha, não, aquela galera não gosta de modão, não. Rapaz, você se engana, a gente se enganou várias vezes já. Pessoal novinho, tá, não, toca modão aí, toca modão, e o pessoal gosta, se amarra. Eu me lembro de um show que eu fui fazer lá em Água Fria, né? Lembro de um show que eu fui fazer em Água Fria. Cara, eu cantei 4 horas, ficou todo mundo sentado. Quando eu cantei o tal do Boate Azul, meu amigo... Bicho... É o que a gente fala, por causa do negócio da pandemia, né? E a gente toca muito forró também no show, cara. E o lugar que não pode dançar, que a gente... E aí, canta forró ou não canta forró? A galera vai dançar. Aí você vê só o pessoal mexendo um pezinho. Mas não pode dançar por quê? Tem lugar que vocês cantam? Tem lugar que não pode. Lugar pode, tem lugar que não pode, né? Mas aí o povo, vocês cantam forró, o povo fica sentado. Eles já entram sabendo que não pode dançar. Tem umas plaquinhas, né, nos lugares. Isso mesmo antes da pandemia, né? Tem alguns locais, no Brasil no geral, né? Que... Tem barzinho que não pode dançar, não. O bom da pessoa não dançar é que ela fica curtindo o show, né? Porque a pior coisa que tem, você tá lá cantando. Cara, Portugal é craque nisso. O cara senta na sua frente, baita de um cigarrão desse tamanho, né? Ele, além de não dançar, fica conversando e jogando fumaça na sua cara. Coisa boa. Nossa. Então, uma das coisas boas de não poder dançar é que a maioria das pessoas ficam curtindo o show. Né? Nossa volta, inclusive, foi lá em Taguatinga. Você conhece a Vila Bar? A gente fez lá. Lotado, eu não imaginava tanta gente depois da pandemia. Verdade. Lá não pode dançar, né? Ela deu jeito. E foi show quase inteiro de modão, né? Foi. Gostoso demais. Mas muito bom lá, cara. Muito bom de cantar lá. O público lá também é sempre muito carinhoso com a gente. Eu sou muito rancheiro. Eu sou muito rancheiro. Vamos fazer um voz violão. Ele gosta mais desses forró aí, esses baixos. Eu gosto de tudo. Eu gosto que eu vejo as pessoas ali, felizes e tal. De acordo com o cliente, como aquela diz. Favorita, aquela Fazenda São Francisco, aquela música boa demais. Aquela. Bem rancheira. Né? Mas a missão do músico, do cantor, é essa mesmo, levar alegria pra galera. Com certeza, né? com certeza. Quando a gente alcança isso, a noite. Eu digo mais ainda, assim, eu acho que levar alegria da nossa forma, né? Porque assim, como que nem a gente faz, a gente não tá imitando ninguém, né? A gente tá aqui fazendo o nosso trabalho da nossa forma, né? Luiz Marcelo e Matheus. Luiz Marcelo e Matheus. Acabei de descobrir que tem outro Luiz Marcelo e Matheus aí. Pois é. Mas isso é bom, no jogo precisar de sócio, eu dublei já tem. E quem quiser levar Luiz Marcelo e Matheus, como é que faz? Ah, é só comprar nós. Entra no joga no pó da mala e vai. A gente é conhecido como os dois filhos de Marcelo, que é o nosso pai que cuida da gente, sabe? Igual o dois filhos de Francisco, né? Se fosse mais um Marcelo aqui, quatro Marcelo, não dá. Marcelo Ximenes, telefone é 61999.
99942-9015. Isso aí. 61999-42-9015. E também nosso Instagram, arroba Luiz Marcelo Matheus. Manda mensagenzinha lá que a gente fecha o Luiz curso. Marcelo Matheus, Luiz com Z e Matheus com TH. Eu não sei como é que nós não temos Y ou W. É do Ceará, né? Ceará. O meu Luiz é com S. Sério? O meu Luiz é com Z. Quase. Eu também, Luiz, ali também conhece. Luiz conhece. Com acento. E o Matheus, TH? Matheus é com TH. Tá você é mais sócio que eu, então. Eu quero agradecer a vocês, tá, por terem aceito o convite de vir participar do nosso programa e dizer que não tenho dúvida nenhuma que vocês vão brilhar no mercado musical brasileiro. Vocês cantam muito. Muito obrigado. Às vezes demora um pouco, né? Porque nada é fácil. Com certeza. Nada vem de mão beijada. Eu acho que quanto maior a batalha, maior a vitória também. Assim, exatamente. Vem fácil, vai fácil, né? Vamos jogarzinho. E vocês vão chegar lá. Eu gostaria que vocês encerrassem o programa cantando uma das canções mais belas do cancioneiro sertanejo brasileiro. Essa música aqui é do Zé Augusto e do Paulo Sérgio Vale. Evidências. Primeiramente, agradecer a você também pelo convite, né? Da gente ter vindo ao seu programa. Uma energia incrível, maravilhosa, o carinho que você teve com nós aqui. Seu filho também, o Xará ali. Agradecer de coração, deixou a gente super à vontade. Super à vontade. Obrigado mesmo, viu? Obrigado. É todo lugar aqui, né? Não, assim, com super à vontade. Muito obrigado. Espero voltar mais vezes aqui, hein, Marcelão? Com só certeza. Com o cara ali, com o careca ali. É Xará, já tá em casa. Muito obrigado. Quando digo que deixei de te amar, não é porque eu te amo. Quando digo que não quero mais você, não é porque eu te quero. E eu tenho medo de te dar o meu coração e confessar que eu estou nas suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais separar as nossas vidas. E assim, vira essa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que eu vivo fingindo se eu não posso enganar meu coração? Diz aí, eu sei que te amo. Chega de mentira, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do seu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim e dizer verdade e que tem saudade. Que ainda você pensa muito em mim e dizer verdade e que tem saudade. Que ainda você quer viver pra mim, pra mim. Valeu, Marcelos! Alô, Brasil, gravem esse nome, viu? Luiz Marcelo e Matheus. Muito obrigado. Quero agradecer a todos vocês, meus queridos internautas de vários estados brasileiros que assistem a gente. Agradecer mais uma vez ao Luiz Marcelo e Matheus. A gente agradece. Agradecer a minha produção, ao Luiz Marcelo, meu produtor, meu primogênito, como diz, né? É meu primogênito. Meu xará. E que Deus abençoe cada um de vocês que estiveram conosco. Deus abençoe nessa quinta-feira. Um beijo para todos e até semana que vem. Com Deus, Luiz Marcelo e Matheus. Um beijo.